Olá, o programa Temporalidades desta semana está no ar com um convidado muito especial. É o varginhense Abel Miguel Reis. Todas as memórias que ele tem para compartilhar com a gente, você confere a partir de agora. Meu nome é Abel Miguel Reis, nascido aqui em Varginha, Minas Gerais. Até por sinal, ali perto da estação, perto da cultura, né? Nesse intervalo de tempo, meu pai foi embora para o Paraná quando era bem nenenzinho. Aí eu fui criado no meio do mato. Meu pai foi derrubar mato para fazer, plantar café de ameia, empreiteiro de café. Quando eu me conheci por gente, só tinha eu, minha mãe, meu pai, mais ninguém. Quando vim do Paraná de volta, eu já tinha vindo para São Paulo, voltei para o Paraná de novo, foi quando comecei o conjunto que fez os Navarones, né? E isso foi em 68. Aí quando foi 75, aí eu vim para São Paulo e trouxe a família do meu pai inteira. Aí trouxe meu pai, minha mãe, todos meus irmãos e alugamos uma casa e começamos a levar a nova vida em São Paulo. Foi quando eu comecei, entrei numa empresa de ônibus com mecânico. Depois eu fui para uma terraplanagem, da terraplanagem fui para Engesa, engenharia especializada. Nessa data eu ainda fiquei dentro da Engesa fazendo muitos cursos, muitos estágios e cursos dentro das empresas que mandava peças para a fábrica do tanque, né? Os tanques de guerra. Então ali não tinha que fazer os cursos para aprender a mexer com os tanques, para depois começar a viajar. Aí nesse intermédio de tempo, a Engesa começou a mexer com trator Ford, seria trator florestal. Foi na Suécia e foi feito o primeiro protótipo de trator florestal. Fui para a Cruz do Espírito Santo, lá fiquei lá quase 2 anos, mexendo com os tratores, desenvolvendo os protótipos do trator florestal. Aí quando a primeira viagem que nós fizemos foi para o Chile. No tempo do Pinochet, ele comprou 500 tanques brasileiros, mas só pagava os tanques se nós levássemos pelo menos 20 chegando rodando daqui até no Chile. E nós subimos com a Cordilheira dos Andes, com gelo, com tudo, e chegamos até Santiago, com 20 tanques. Urutu, Cascavel e Sucuri. E aí eu continuei viajando. Aí me mandaram para a Líbia. Mas a Líbia tinha uma encrenca muito grande com a Itália, sempre teve, até hoje. Porque quem comandava a Líbia eram os italianos. Então o coronel Gaddafi expulsou todos os italianos lá de dentro, então até hoje são de ponta. E quando chegamos na Itália, em Roma, ficamos 15 dias na ala internacional, sem poder sair. Aí depois de 15 dias que nós conseguimos um voo que vinha de um outro lugar que passou por ali, parece que veio de Singapura, passou na Itália e nós desceu em Trípolis. Lá eu fiquei 4 meses só em Trípoli. Eu fui substituir uma outra pessoa. Aí voltei para São Paulo de novo. De São Paulo aí sim, aí fui para o Iraque. Que aí nós fizemos outro roteiro. Aí fomos a primeira escala, nós paramos em Madrid. De Madrid nós seguimos para Amã, na Jordânia. De Amã, aí nós descemos em Bagdá. Não estava em guerra, quando nós estávamos lá dentro explodiu a guerra. Foi Khomeini e Saddam Hussein, né? Explodiu a guerra, aí sim, quando me mandaram buscar um tanque, lá no, na montanha Kudas, dentro do tanque tinha 3 pessoas mortas. O iraquiano queria que eu tirasse os caras mortos dentro do tanque. Falei, não pus a mão. Eles entraram dentro, puxaram, jogaram fora, eu ia jogar um porco. Sempre eu consertei o tanque, peguei um carrinho e fui embora, e eles se viraram a parte deles. Essa é uma façanha que eu passei muito medo, fiquei com medo. Depois que eu fui embora, aí eu não quis mais viajar para Engesa, pedir conta na Engesa. Aí fui para Mendes Júnior. Nesse intermédio de tempo,
eu fui para Mauritânia, na África. Então, na Mauritânia, eu fui em Nouakchott, fui para Kifa, capital Nouakchott. Aí fui para Kifa e começamos a estrada de rodagem, chama Le Route de l'Espoir, francês, né? É uma estrada que foi doada pelo um príncipe do Oriente Médio. E ligando o resto do deserto do Saara, do Sahel, Saara espanhol, tudo por asfalto, né? Essa Le Route de l'Espoir é uma estrada muito comprida, que ela começa em Dakar, ela corta o deserto do Saara inteiro, faz ligação com Marrocos, com Argélia. Fiquei até o fim da obra, que nós começamos em Kifa, fomos para Ioun Ustroit, que é outra cidade grande. Grande que eu digo, uma cidade menor que Loimene, mas era para eles é grande. E depois fomos para Nema. Nema já é a última cidade da Mauritânia, ligamos já a estrada chegando para Bamako, que é a capital de Mali. O povo do deserto, eles passam fome, passam sede. O mauritânio em si, com 40 anos, parecendo um senhor de idade, de 120 aqui, um preto de 120 aqui, é um de 40, 45 anos lá. Quando eu voltei para o Iraque, eu voltei para a linha ferroviária. Que aí, quando eu acabou o serviço, eu vim embora e me ofereceram para voltar. Eu voltei como um contramestre. Aí eu fui mexer com os caminhões PTB, os caminhões fora de estrada, né, e mexer com máquina pesada, mas fazendo a linha de ferro. A linha de ferro ligando Bagdá à Síria. Aí depois, sim, aí eu ia para a Expressway porque nós éramos, total, 3.500 brasileiros dentro do Iraque. A Expressway é uma estrada com 100 metros de largura, 400 quilômetros de comprimento. É uma estrada compactada para descer qualquer tipo de avião, de carga ou de passageiro, se for preciso descer. Então foi isso que os americanos quebraram todas elas agora. O Brasil eu conheço de ponta a ponta, que depois eu fui caminhoneiro. Depois que eu deixei tudo de viagem, eu fui para o caminhão, aí eu rodei o Brasil de ponta a ponta. Mas antes do Paraná, eu já conheci São Paulo, conheci o Espírito Santo através de trabalho, Mato Grosso. No Nordeste eu via a mãe vendendo as filhas para caminhoneiro, para levar embora. A coisa, a maior judiação que eu já vi dentro do Brasil, que eu não gostei, me marcou. Marcou mesmo. E outra coisa que marcou muito, quando eu viajei para Rondônia, viajei lá para o lado da Amazônia, então ali você vê o desmatamento, a tristeza que eles fazem com a mata da Amazônia. Então eu fiz uma música até da Amazônia em frequência disso. Ela chama Amazônia mesmo. Comecei a fazer música com 18, em 64. E cada 3, 4 músicas que eu faço, faço uma para Deus. Estou com 216, passando, que eu já fiz mais outra agora. Gravada 105. Aí comecei a fazer, então eu fiz uma música, eu não vou entrar em detalhe, porque passado morto você não pode reviver. Então essa música foi abatida, foi surrupiada. Essa música fez sucesso com Abel e Caim, com Lio e Léo, com Pedro Bento da Registrada. Muitos cantores cantam ela. Difícil um sertanejo que não conheça. Não vou nem falar o nome da música para não complicar. É Os Navarones. Esse nome da banda, que nós ficava pensando qual o nome que punha. Aí nós assistimos o filme de Canhões de Navarones. E ficamos sentados na praça da igreja, que nome nós põe na banda? Aí um gaiato estava do lado, falou assim, olhou para nós, porque você não assistiu o filme? Assistiu. Por que não Navarones? O primeiro baile que fomos tocar num clube recreativo da cidade, Clube Society, nos convidaram a fazer uma brincadeira. Tocamos a noite inteira a seleção com 8 músicas só. Bem,
Eu sou muito ambientalista, porque eu nasci no meio do mato, me criei no meio do mato, nasci em Varginha, me criei no meio do mato, então eu gosto. O meio ambiente, aonde você encontra as pessoas simples, pessoas humildes e gostoso de conviver com elas. Você não vê tanta maldade. Você olha na pessoa, você não vê maldade no olho. Você vê alegria, satisfação de encontrar com você. Porque tudo que você vê, você tem. Você lembra que tem um Pai maior da natureza. Deus primeiro fez a natureza para depois nós. Então você tem que associar a natureza com Deus. Você olhando, estando no meio dela, você está junto com Ele. Eu sinto assim. Na minha música, todas elas, eu estou contando a minha vida dentro da música. Tem umas conta mais, outras conta menos, mas todas elas eu estou presente dentro dela. Eu fiz a música sobre Varginha, fiz a música do ET, fiz a música da nave do ET. A música do ET, ela brinca, ela tem uma brincadeira assim. Eu vi o ET, eu vi o ET, eu vi o ET que mais parece é com você. Eu vi o ET. Desmatamento sem freio, texto a rios e matas nascente. Esta terra está tão ferida, nosso mundo já está doente. Já não vejo futuro na terra, pois não querem plantar a semente. Só prefere investir nas guerras pra matar tantos inocentes. E assim, com música, encerramos o episódio de hoje. O programa Temporalidades é uma realização da TV Princesa, em parceria com a Casa da Cultura, através da Fundação Cultural do Município de Varginha. Na semana que vem, estaremos de volta com outro episódio inédito e mais um convidado muito especial. Até lá!